Então, tá aqui, já. Que Fala galera, sejam todos extremamente bem-vindos para nossa prime... nosso primeiro encontro aqui, né? Do nosso intensivão Trader Connect. Espero que todos vocês estejam conseguindo me ouvir bem, ver bem a nossa tela aqui. Quem puder, se for possível, comentar aqui. Fala fradão, como é que tá? Tudo bem? Tudo certinho? Bom, áudio ok, imagem boa. Boa noite pessoal. Vamos que vamos, pra cima deles. E aí a gente vai vai iniciando aqui a aos poucos, né? E quero saber de vocês se vocês estão ouvindo bem, se a imagem tá boa, se tá tudo certinho, como é que tá tudo certo aí. E gente, olha só, vamos dar um tempinho aqui agora dois, três minutinhos no máximo, estourando, tá? É, e aí vamos bater um papinho aqui até o pessoal ir entrando e ativando, né? Realmente o, o microfone e tudo mais para que todos, todos nós começemos aí na mesma página. O Antônio mandou agora que eu vi que Boa noite, áudio ok, imagem boa. Pessoal, a gente vai falar, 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 falar aqui bastante, tá certo? Guardem as dúvidas de vocês, anotem se precisar, se for mais de uma dúvida e tudo mais. E no final da transmissão, a gente vai bombar, tirar essas dúvidas aí. Tudo bem, gente? Beleza? Antes de mais nada, eu queria saber de vocês aí, para quem não me conhece, um prazerzão. Meu nome é Felipe Fradinha, eu sou nerd Técnico da Clear Corretora. E queria saber de onde vocês falam aí. De qual cidade? Ó, o Tiagão aí chegando agora também. De qual cidade vocês falam? Se alguém tem alguém aí de outro país também. Vamos trocar uma ideia aqui, vamos que vamos, pessoal. Como é que é? Olha só. Boa noite. A Carol Kir tem aí, ó, Moranguinho da Martinha. A Martinha vai encontrar com a gente aí ao longo dessa semana amanhã, né? Amanhã na realidade, né? Então, pelo que o pessoal vo... vai comer um frango com hoje? <laughs> vamos pedir uma pizza Tá aqui na casa do Quinzão? Me recebeu muito bem aqui na casa dele, como sempre, né? O cara é um Lorde. Olha né? o Antônio aí de Fortaleza, Ceará, Lavras de Minas Gerais, Santos, São Paulo, São Paulo, Carolinho também. Joyce do Rio de Janeiro, Júlia de Santos, São Paulo, Bahia, Mirante da Serra, Rondônia, olha lá, hein? Nortezão do país. Felipe do Rio de Janeiro, Osasco, Poços de Calda, Rio de Janeiro, Barra da Tijuca, Caraguatatuba, Macaé, Tocantins, Carioca, Prêmio do Curitiba. Então, Carioca, que nem eu, né? Carioca Nômade, né? Limeira, Piracicaba, enfim. Pessoal, olha só, angolano, olha que bacana, hein? Curitiba, Olinda, Pernambuco, BH. Pessoal, vamos fazer aqui aquela nossa abertura sensacional juntos, tá certo? E vamos que vamos, então, estartando bom, boa tarde, pessoal. Boa noite para o pessoal aí, essa hora, seis, seis horas da tarde, bem é complicado. Vamos começando aqui o nosso encontro. Sejam todos muito bem-vindos. Quem chegou já chegou, né? tá certo? E seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda para você também que está começando aqui com a gente agora a gente dando tá início agora pessoal ao tão esperado intensivão trader connect durante essa semana né ontem aí o, o mundo inteiro caiu caiu do ar né não tinha Instagram não tinha Telegram WhatsApp também fora do ar não tinha como a gente começar o nosso primeiro episódio sem conseguir falar direito com vocês durante todo o dia né então mudamos para o dia de hoje e hoje vou começar a nossa live um pouco mais cedo também aqui e depois quem vai entrar é o Tiagão Alvarenga Tá certo? Então vamos que vamos. Pessoal, essa semana inteira vocês vão acompanhar quatro aulas nas quais eu e mais três analistas das maiores corretoras do Brasil, XP, Rico e Clear, vamos te mostrar como operar, como ser um trader de verdade. É isso que a gente quer quando vocês encerrarem essa, essa semana de aulas com a gente. Tá certo? É o primeiro passo para uma grande mudança no, no, na vivência de mercado financeiro de vocês. Nessa nossa aula 01, pessoal, a gente vai abordar aí os primeiros passos, né, construindo uma base sólida para ganhos consistentes e com segurança. Os outros professores, né, são o Tiagão Avarenga, todo mundo conhece também, especialista em swing trade com análise técnica da XP. É, amanhã, é, mais tarde, né, às 19:30, tá certo? Depois, na quarta-feira a gente tem a live da Martinha, a Marta Matsumura, quarta-feira, dia 6, amanhã, que é especialista em day trade com análise técnica também da XP. E por último, mas não menos importante, na quinta-feira, quem vai falar vai ser o Zé Rico, meu grande parceiro também aí, é amigo há menos tempo, mas porra, um cara, gente boa demais da conta, tive o prazer de conhecê-lo há uns meses atrás, é, que é especialista em day trade com tape reading, né da Rico Corretora, tá certo? E a minha apresentação eu vou fazer aqui agora no nosso próximo Slide pessoal. Então, vamos que vamos, galerinha. Essa é a nossa jornada. Esses são os professores que vocês vão ter o prazer de acompanhar ao longo da semana: Tiago Alvarenga, Marta Matsumura e o nosso grande amigo é... Zé Rico. Tá certo? E vamos passar aqui para o terceiro slide para eu contar um pouquinho da minha história para vocês, que não tem como a gente começar esse nosso encontro sem vocês me conhecerem, né? sem vocês saberem da onde que o Frade saiu. Tá certo, pessoal? Então vamos que vamos. Olha só, eu. É... Bom, vamos lá, eu até fico meio meio assim de falar, né? Eu comecei. Minha família é uma família totalmente tradicional, uma família de classe média, né? É... Minha mãe é comerciante, meu pai é funcionário público, tá certo? A gente passou. Por alguns perrengues, né? como toda a família brasileira ao longo da nossa vida, momentos de altos e baixos, né? principalmente numa economia como a do Brasil, por exemplo, que é extremamente volátil, vamos dizer assim, tempos muito, de, tempos de muita prosperidade e tempos de muita crise também. E né? Enquanto que é, minha família era totalmente tradicional no que diz respeito a investimentos. E aí eu via né, meu, meu, meu avô, por exemplo, com uma boa situação econômica e uma má situação financeira. Frade, mas como assim? Não entendi. Como é que funciona isso aí, cara? Bom, funciona da seguinte forma. A situação econômica é quanto dinheiro você tem. E a situação financeira é quanto dinheiro disponível você tem para fazer as suas atividades. Até acho legal a gente, se a gente conseguir colocar a minha carinha ali no canto. Isso aí. Que aí a gente, a gente começa a bater um papo aqui olho no olho, tá certo? E aí, o que acontece era o seguinte. Eu via... É... Meu avô é português, né? Muita gente deve, deve, também tem é, origens em outras, outras nacionalidades e o, cara, o, o critério de investimento português é um pouco diferente, né? em, vez de, em, em português tem, tem, aquele, tem aquele discurso, né? Do é, que investe em, em boi e terra nunca erra, né? Então meu avô tinha alguns apartamentos, alguns imóveis, porém a vida ali no dia a dia, né? Não tinha nenhum luxo. E eu falava assim: caramba, é como é que pode, né? Você tem uma quantidade de dinheiro su suficiente para você ter uma vida boa e você não consegue ter uma vida boa, né? Claro, né? O, im o, im o imóvel é um investimento muito mais conservador. É um investimento que ele te retorna gradativamente muito menos dinheiro do que outros tipos de aplicação. E eu falava: cara, é impossível. Eu tenho que arrumar um jeito de dar uma vida boa aí uh, para minha mãe, para meu pai, para meu avô e etc. Eu preciso racionalizar esse investimento. E aí, né? Enfim, é, a situação também era muito, muito, fácil. Muito mais velho do que eu, né? Muito desconfiado, e tudo mais. E então a gente passou um perrengue durante um tempo. E aí eu falei, cara, minha mãe tem comércio. Tava na faculdade em 2014, foi no que eu entrei na faculdade. E 2014, para quem sabe, né? Que para quem acompanhou mais de perto o mercado, é para quem não acompanhou, eu vai contar aqui agora também. É... Foi o início daquele processo de 2015, do processo de impeachment da Dilma Rousseff. Né? E aí, é, a economia totalmente instável, o mercado desabando, Ibovespa lá para baixo, caos total, o dólar começando a romper alguns patamares aí é, inimagináveis num tempo atrás, tá certo? E a situação apertou lá em casa, meus pais tinham acabado de se divorciar. E aí, minha mãe falou: Olha, eu preciso, não tô vendendo, a loja não tá vendendo nada. Eu, eu, eu fazia PUC, eu fiz PUC, né? PUC Rio. E ela falou assim: Olha, eu preciso que você me ajude aqui em casa. Tenta começar a estagiar é, para você tentar colaborar aqui em casa. Eu falei: Cara, beleza. Fazia economia, fazia, comecei a fazer economia na PUC, né? E aí, eu comecei a mandar currículo para estágio no terceiro período da faculdade, para tudo que eu via, né? Era era estágio de Souza Cruz, estágio de empresa de laboratório. Mandei currículo também para uma corretora grande do mercado, né? Na época era muito grande, era muito renomada. Até vamos falar aqui no meu currículo depois. E mandei para tudo que estava disponível, né? Atirei para todos os lados realmente. E aí, cara, para minha alegria, uma corretora me chamou para participar desse desse processo seletivo para estágio e tudo mais foram seis meses de processo seletivo e me chamaram eu nem acreditei eu falei caraca cara todo mundo entra na faculdade de, de economia né querendo né sonhando realmente com com é, começando no mercado financeiro trabalho no mercado financeiro aquele glamour todo eu nunca tive esse, esse essa necessidade eu sempre tive muito aberto né a ter outras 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 fontes de conhecimento e tudo mais e enfim acabou rolando né, o mercado financeiro e no primeiro dia, isso é inesquecível, né? eu preciso contar para vocês isso, foi no dia 11 de maio, meu primeiro dia de 2015, é, auge do impeachment, tive, tive a sorte, vamos falar assim, de ter a experiência de ter vivido um evento como esse, né? não estou não, não fazendo nenhum juízo de valor político, pelo amor de Deus, não é essa a intenção, estou né? dizendo a, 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 a vivência de mercado, né? ter passado por aquele momento Estando dentro do mercado. E o mercado fica um caos, fica tudo muito caótico. Realmente é uma experiência é ímpar, né? tão novo no mercado. E no dia 11 de maio eu falei: Cara, é isso, esse ambiente aqui me fascinou, eu preciso disso aqui para o resto da minha vida. Eu quero isso daqui para frente. Eu vou aprender. Eu vou mesmo. É muita informação. Eu sei para quem está começando. É muita informação: é renda fixa, é renda variável, é Selic, é CDI, é bolsa de valores, é IboVespa, é SP. Ela é fora é muito. Análise fundamentalista, análise técnica, é muita coisa. Eu sei disso, mas pessoal, a gente está aqui exatamente para tirar. Todas essas dificuldades que vocês têm. Né? E aí eu falei, cara, não, eu vou aprender. Se eu tô aqui é porque realmente a, a, o pessoal acredita que eu tenho a capacidade para aprender. Então eu vou aprender, vou meter a cara e vou embora. Né? Vamos explodir nesse mercado. E aí, pessoal, é. Eu vou contar aqui, olha, eu até peço para que coloque o slide também para mostrar para vocês. Eu sou conhecido como Frade Game, meu apelido, né? meu nome é Felipe Fradinho e aí pessoas só me chama de Fradinho em todos os lugares, né? E aí Fradinho é muito grande. O pessoal começou a abreviar para Frade, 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 Frade. E aí quando a gente, as nossas operações davam certo, né? Depois de, depois de muito tempo isso, né? Estamos falando aqui já de 2017, 2018, né? É... Que eu entrei nessa área de análise técnica já vou explicar para vocês o porquê disso, tá? É... O pessoal mandava alguém na sala, na sala ao vivo, né? game FRAD, foi game game FRAD, FRAD, Gain, game FRAD, gain, gain, gain. E aí pegou, FRAD, Gain o um nome, e aí batizamos aí, né, como esse apelido. E aí eu sou analista CNPI, para quem não sabe, é o Certificado Nacional do Profissional de Investimento. Eu sou formado em administração de empresas na PUC, tá certo? É, eu me mudei de curso, eu migrei para essa área de, de mais uma, uma área focada em finanças, mas com um, um estudo maior de comportamento humano. Que é administrador de empresas, né? E eu comecei na Ágora Corretora, depois eu fui para Orma e depois eu acabei na Ativo Investimentos, antes de vir para a XP. Fui trader profissional, operando day trade e swing trade de ações, para mim, mas eu me especializei em operações de day trade no mercado futuro de índice e de dólar. Atualmente faz parte do Team Clear e é responsável pela sala educacional de análise técnica, a Educa Clear, no canal da Clear Corretora do YouTube e também no meu. Canal do YouTube. E aí, pessoal, o que é mais importante a gente falar aqui? É, vivendo o mercado, aprendendo né, sobre, sobre o mercado, o que aconteceu foi o seguinte, né? Eu estava eu tava naquele ambiente, eu, eu era, eu era o, o, o extrato do cocô, o extrato do pó do cocô do cavalo do bandido. Né, eu era estagiário na área de atendimento, falava com os clientes, atendia todos os tipos de problema e tudo mais. E aí eu eu comecei a. Eu tinha um, tinha um gestor na época que era muito ligado em gráfico. né? Ele começou a despertar esse interesse nele em análise gráfica, né? Análise técnica é a mesma coisa, para quem não sabe. Uh, e aí eu falei, cara, olha, tô curtindo isso, cara. Isso me agrada, é legal. Como é que a gente pode né, trabalhar isso junto? Vamos trocar uma ideia e tudo mais. E era um, cara muito, era um cara muito bacana, meu amigo até hoje no, na vida pessoal, e aí a gente começou a competir, né? Passando call um o outro, e falando, e aí, quem, quem vai acertar mais e tudo mais? E a gente começou a postar né Tinha um, tinha um, tinha um boteco do lado do, da, da empresa que a gente trabalhava. E aí a gente fazia muitos happy hours lá e tudo mais. E aí a gente começou a postar chopp. Olha, é, hoje eu venci, hoje eu me dei melhor que você, então você me deve um chopp. Né? E a gente começou a fazer isso. E aí, cara, desde que eu comecei a olhar o gráfico, e eu, eu, meu pensamento foi o seguinte: pô, eu consigo entender, eu consigo é, enxergar antes do mercado inteiro, o que vai acontecer. Cara, isso é mágico, isso é sensacional. Saber antes de todo mundo o que vai acontecer. Pô, peraí então, né, dá para ganhar dinheiro para caramba com isso. Então, vai ser nisso aí que eu vou focar, vamos que vamos. E aí, cara, desde então, mesmo na área de atendimento, uma tela, a gente toca uma tela aqui, tem uma tela aqui, e toca uma tela grandona aqui do meu, do meu outro lado também. Né? Uma aqui e outra menorzinha aqui. Fora essa principal que eu tô olhando pra vocês. É... E aí, cara, eu nunca deixei de ter uma telinha com gráfico. Sempre tinha um gráficozinho lá para dar uma conferida, dar uma coladinha. E aí, opa, olha lá, oportunidade aqui e tal, e trocávamos, trocávamos ideia. E aí, pessoal, nunca mais eu abri mão do gráfico. E aí eu comecei a tentar me encaminhar para uma área de análise técnica, né? uma área de research, tá certo? E acabou rolando essa oportunidade. Enfim, e cá estamos hoje, transmitindo live para milhares de pessoas diariamente. né? E agora eu quero contar para vocês o seguinte, pessoal: o porquê que a gente, a gente né, é, se uniu, eu, Tiago Alvarenga, Marta Matsumura e o Zé Rico, para falar com vocês sobre isso, sobre oportunidades que o mercado acaba oferecendo para a gente. Pessoal, vocês estão participando do Intensivão do Trader Connect, já fazem parte de um pequeno grupo de investidores. Tá? e a gente pensou o seguinte falou cara olha só poxa eu tenho algumas habilidades que os outros não têm e tem habilidades também que os outros têm tá certo o a Marta tem habilidades que só ela tem e tem outras habilidades que os outros também possuem mas não são tão apuradas quanto dela poxa o Tiagão também tem isso né e o Zé Rico também por que não a gente juntar todas as habilidades de, de nós quatro né cada um de nós tem uma, tem uma praia né e a gente Fecha aqui tudo num pacote, apresenta para vocês isso, tá certo? E aí vocês vão conhecer as habilidades de todos nós e vão ter conteúdo tá, de mercado para vocês saberem: olha, eu gosto mais dessa parte aqui, olha, eu gosto mais dessa parte aqui, olha, eu gosto mais dessa parte aqui, olha, eu gosto mais dessa parte aqui. E aí vocês vão escolher, tendo uma vivência sobre cada uma das, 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 das classes de investimento tá certo? Sobre qual é aquela que mais desperta interesse em vocês, qual é aquela que dá mais dinheiro para vocês, qual é aquela que vocês se saem melhor de uma forma geral, tá certo? E aí depois, claro, vocês podem escolher, né, é, focar em uma delas e se especializar em alguma delas e tudo mais. E de qualquer forma, o, muito, o que é mais importante para vocês é o seguinte, tá? É, foi o que eu falei anteriormente pra vocês, vocês já fazem parte do grupo de investidores do Brasil que tem interesse em aprender mais sobre mercado, tá? mercado financeiro. E por isso, pessoal, vocês já estão predispostos a sair na frente da imensa maioria dos brasileiros nessa corrida por oferecer ganhos no mercado financeiro. Vocês já estão inseridos em um universo de pessoas que realmente almejam conquistar resultados operando no mercado financeiro e se esforçam para tal. Não adianta só você querer e também não adianta você só se esforçar sem querer, tá certo? Mesmo que alguns de vocês ainda não se sintam tão seguros assim. Calma, isso vai passar. Todo mundo começou assim. Ninguém começou sabendo de tudo. Né? É, ao final dessa nossa dessa semana juntos, pessoal, vocês com certeza vão se sentir mais seguros e confiantes também para investir de forma mais inteligente o dinheiro de vocês, o recurso de vocês, uma vez que vocês vão conhecer as estratégias utilizadas pelas grandes corretoras do Brasil para construir uma renda extra. Né? Eu falo isso porque o Zé é da Rio Corretora, eu sou da Clear e o Tiago e a Martinha é da XP. É muito importante, pessoal, que eu explique a vocês que são poucas as pessoas que têm bons resultados como trader. Vocês mesmos assistem isso na televisão toda hora, né? O pessoal sempre fala, não? Porque só 1%, só 5% dos traders ganham dinheiro. Sim. Agora, o principal, o motivo principal para isso acontecer, eu vou explicar para vocês e vai ser agora, pessoal. A grande maioria das pessoas que quer entrar nesse mundo, pessoal. Entra para tentar ganhar uma grana extra. Quando você entra para tentar, você não vai ganhar. Você tem que entrar para conseguir ganhar dinheiro no mercado. Isso é o principal. Muitos de vocês né, já devem ter visto aí. Não, eu tentei ganhar um dinheiro no mercado, tentei no mercado financeiro, não consegui. Claro. Você tem que entrar até você conseguir. Você não é tentar ganhar uma grana. Eu vou entrar para ganhar uma grana no mercado, independente de quanto tempo você vai demorar. Ou então, pessoal, porque elas são levadas pela ganância e, e, e pelas mais influências, né, por pessoas que, na maioria das vezes, não, não têm certificado e, com certeza, isso aí podemos generalizar: não estão atreladas a alguma corretora de investimentos. Né, a corretora não chancela aquela pessoa. Por isso que é tão importante você estar tá atrelado a uma corretora de valores de respeito, como é a XP Rick e Clear, e vocês terem analistas profissionais fazendo isso certificados. Para quem quiser consultar lá, eu sou o CNPI 2145, tá certo? No site da APMEC. E aí, elas são levadas, a, essas pessoas são levadas a acreditar que o mercado vai dar um dinheiro fácil. Né? Só com pé e colar. Não é assim, nada dá dinheiro fácil, pessoal. Não se deixem enganar por isso. Pelo amor de Deus, tá certo? E o mercado ele não vai dar nunca, isso. Nesse cenário, pessoal, elas perdem dinheiro e além de não conseguirem recuperar, ainda, ó, se machucam emocional e financeiramente. Tá certo? E, em alguns casos para sempre, né? O cara fala: "Não, o mercado não é para mim, não, eu sou muito ruim com o mercado, não, não tenho jeito para isso". Por quê, Você estava com um bom profissional, estava com um bom mentor, você se dedicou aquilo ali? Você começou muito tempo no simulador antes de qualquer coisa? Você já colocou uma graninha ali para brincar, para testar? Se você seguir pelo caminho do teste, você vai e, e, e para brincar você vai quebrar a cara. Isso não tem dúvida nenhuma, tá gente? Então vamos que vamos com muito cuidado, exatamente para isso, para que vocês tenham uma boa base, uma base construída para começar no mercado financeiro. A partir de agora, pessoal, do nosso intensivo vocês já vão saber mais do que 99% desses brasileiros que eu falei aqui agora e até mais do que algumas pessoas que já operam há algum tempo, mas que ainda não conseguiram alcançar a tão sonhada transformação financeira. Né? Aquele cara que opera, mas fica no zero a zero. Aquele cara que opera e poxa, ele, o saldo dele é, é negativo, ele vai perdendo dinheiro para o mercado, vai pedindo dinheiro, aí ele deposita demais, ele deposita mais um dinheiro para o mercado e tudo mais, pessoal. tá Então, ó o importante é isso daqui, gente. Isso daqui é o mais importante de tudo, pessoal. É vocês terem a ideia de que o mercado é uma construção, gente. Olha só, vocês, o primeiro passo, vocês estão aqui, ó. A maioria de vocês, né, estão aqui, tá? Depois disso, pessoal, é focar no educacional, focar no conteúdo, no conhecimento e tudo mais. Depois, vocês vão começar a testar as opera os operacionais de vocês, as estratégias de vocês no simulador, tá? O próximo degrau, vocês vão pegar aqui o simulador, a experiência que vocês ganharam no simulador e uma pequena fraçãozinha de dinheiro de vocês, e vou começar pequeno, testando o que o mercado tem a oferecer para vocês, tá? Depois disso daqui, o próximo passo é vocês irem aumentando gradativamente a quantia de dinheiro investido no mercado. Tudo bem? Para depois aí realmente você alcançar a estabilidade, para você conseguir arrancar algum dinheiro do mercado, para você, quem sabe, chegar nesse último degrau aqui, que é você viver do mercado financeiro. Esse é o ponto final, é o auge que a gente pode chegar aqui sempre, tá certo? Esse esse é o patamar mais importante para vocês. E aí, pessoal, o que acontece é o seguinte: pela primeira vez, né, especialistas certificados, das maiores corretoras do Brasil se uniram, né, nesse treinamento nosso agora, para te mostrar de graça como ir do básico à extra crescente, operando como trader na bolsa de valores. Aqui, pessoal, vocês vão saber na prática como começar com pouco dinheiro e se tornarem traders vencedores, tá certo? Dominando as principais estratégias capazes de te proporcionar resultados consistentes, tirando o melhor das oscilações que o mercado tem para nos oferecer. Parece que não, muita gente deve, deve ter a ideia contrária do seguinte: ah, mas o Brasil é muito volátil, né? Ah, mas realmente, poxa, começar a ser trader no Brasil é muito complicado, né? Deve ser ruim fazer trader negativo. Para gente, pessoal, que no meu caso, por exemplo, que eu faço day trade, tanto faz se está subindo, tanto faz se está caindo, tanto faz. O que não dá para acontecer é o mercado ficar, ó. Congestionado. Eu quero movimento. Eu posso comprar aqui embaixo para vender aqui em cima. E para quem não sabe, cenas dos próximos capítulos, eu posso apostar queda do ativo. Eu posso vender aqui já que eu só vou ter que entregar a, liqu a liquidação do ativo, né? No mercado futuro é no dia seguinte e no mercado à vista das ações é daqui, no, no, no D mais dois, né? No dia dois dias depois da operação, tá? Então, se eu só tenho que entregar depois e só vou receber depois, eu posso também fazer uma venda descoberta aqui. No, hoje, por exemplo, terça-feira, tá, hoje não porque já fechou o mercado, né mas na quarta-feira, tá certo? E o, na quinta-feira, na, na quarta-feira mesmo, eu recompro ativo no final do dia, por exemplo. Né? Eu só vou receber, eu só vou entregar dois é, do mercado futuro no dia seguinte. Então, eu posso sim vender algo que eu não tenho. Porque eu só preciso entregar no dia seguinte e eu só vou receber no dia seguinte. Então, as datas vão casar. Tá certo? Então, o que importa é o movimento do mercado rápido. É o mercado ter alguma direção. Isso é que vai fazer de fato a diferença no mercado financeiro, tá certo? Pro, pro day trader então, principalmente. Então, pro lado que vai para a gente não importa, o que importa é ter volatilidade, de ganhar dinheiro com a volatilidade, tá? Pessoal, cada um dos episódios desse intensivo foi pensado como uma espécie de degrau, também. Novamente, a gente volta aqui para escada, tá? Você vai aprendendo, vai colocando em prática e, e imediatamente subindo para a próxima fase. É muito importante que vocês assistam todos os episódios, o meu de hoje, mais tarde tem o Tiagão falando, depois a Martinha e por último o Zé Rico. E não é a linha curta com conteúdo raso não, tá galera? É, é esse nosso encontro aqui, esse nosso nossa transmissão aqui, o nosso nossa live, pessoal. Eu quero começar leve com vocês e eu vou aprofundando, tá? Tá certo? Ah, Frade, não entendi. Beleza. Volta a live um pouquinho. Assiste a parte anterior. Ah, Frade, olha, eu não consegui assistir. Como é que eu posso assistir de novo? depois você vai ter como assistir esses nossos conteúdos também tá chama-se intensivão trader connect exatamente porque você realmente vai ter acesso às estratégias que eu uso pessoalmente e meus colegas também para conseguir resultados consistentes se aproveitando das oscilações do mercado é mão na massa real daqui a pouco eu vou tirar esse slide e a gente vai para o gráfico com gás total tá quando você chegar no último dia lá com o zé rico né meu grande amigo já terá consciência já vai ter consciência né, de quais caminhos seguir para conseguir tirar algum dinheiro do mercado para atingir uma renda extra crescente e operando como trader, mesmo que saiba pouca coisa ainda sobre o assunto, tá bom? Mas para que tudo dê certo, pessoal, você vai precisar seguir cada uma dessas aulas, comparecer e aplicar. Pô, Frade, sua aula hoje foi muito bacana e a do, do Tiagão também. Amanhã de manhã, irmão. Pô... Assiste o mercado, acompanha o mercado aí. Vê se fez sentido o que a gente falou aqui. Vê se você já está enxergando o mercado de forma diferente. Eu tenho certeza que você vai assistir, vai assistir o mercado de forma diferente. E aí, pessoal, claro, quando você chegar na aula de amanhã da Martinha, você com certeza né, já vai estar tá muito mais preparado, com muito mais bagagem do que você está agora. Tá? Faz parte, é isso mesmo. É um processo muito poderoso que a gente preparou exclusivamente para você. Tá bom? Pessoal, agora eu vou falar o seguinte com vocês. Qual é a principal dor que o, que o trader iniciante, a principal dor que a pessoa que está entrando no mercado agora né, tem? É isso aqui. É isso aqui. Esse é o principal problema, o principal medo, o maior medo de quem está começando no mercado nesse momento. Tá? A gente está agora com centenas de pessoas ao vivo, a gente tem mais de 300, viramos 300 pessoas aqui agora. Né? Queria agradecer o comentário do pessoal, fazer um breve intervalo aqui. Olha que bacana, hein? Todo mundo começando aqui com a gente, que bacana, legal, pessoal. Quem já acendeu a transmissão, dá o like também, comenta aqui, que é muito bacana para gente, tá certo? E aí, pessoal, vamos voltando aqui. A gente está com centenas de pessoas ao vivo agora. Sabemos que todos aqui querem ganhar mais dinheiro do que estão ganhando, ou querem passar a ganhar dinheiro, né? Inclusive eu. Mas a maioria de vocês não sabe exatamente o motivo que levou cada um de vocês a desejarem isso, né? Pessoal, podem ser vários motivos, tá? Talvez você esteja preocupado aí com a sua aposentadoria, você é um cara que seja um cara mais preparado, um cara mais antecipado, quer ver no longo prazo, você já tem uma visão de longo prazo e quer começar agora a multiplicar o seu patrimônio para ter mais tranquilidade no futuro, tá? Beleza, tranquilo. Pode ser também que você queira dar mais conforto para sua família hoje, né? Não tenha preocupação aí você vai ter dinheiro para amanhã ou depois, porque precisar para um jantar, para uma viagem, etc e tal nobre demais também e também pode ser que cara não eu quero pô, comprar um carro quero comprar uma moto quero comprar uma mansão pessoal nenhum desses, desses motivos aqui são mais importantes do que outro né o que importa é que realmente você tenha foco para chegar lá tá mas eu entendo que você quer entender como conquistar tudo isso operando como trader e como tem muita gente que fala muita besteira no mercado né tem muita gente que acaba é, pichando né é, esse meio do mercado financeiro né Acaba fazendo você torcer o nariz, aquela que realmente fala: Pô, aí, será que é real mesmo? A gente está aqui para mostrar que é, tá? e por Então, tudo que a gente faz é ao vivo, né? Todos nós, nós quatro, transmitimos ao vivo todos os dias. Ao vivo não tem como, como inventar, ao vivo não tem como forjar nada, tá? Então, vamos que vamos, é por isso que você está no lugar certo. Independência financeira. É isso que você vai conquistar se estiver realmente engajado, tá? Isso é o mais importante. Realmente engajado com o que a gente vai entregar para vocês. O que eu mais vejo todos os dias na live, pessoal, isso aqui até dando um desabafo com vocês. E nas mensagens que eu recebo do pessoal no Instagram, é. Pô, Frade, o psicológico é o meu principal fator que me prejudica, cara. Caramba, Frade, mas o meu, minha cabeça, cara, eu faço operação, pô, mas eu não consigo. Não consigo ficar no trade, pô, isso vai me correndo por dentro e tudo mais. Caramba, como é que funciona isso? O Frade me ajuda a superar isso. Minha cabeça está explodindo aqui realmente e tudo mais. Caramba, e aí? Como é que funciona? Né? Pessoal, normal, todo mundo que começou no um trade também já passou por esse problema. Né? O emocional, ele é muito complicado, tá? Pelo seguinte, né? Você conseguir controlar o seu emocional e não ele controlar você, tá? No momento da entrada da operação, <laughs> tá? Muita gente tem problema de fazer isso daqui, ó. Apertar o botão. Pô, olha só, eu vou comprar se baterem esses quatro esse meu quatro, quatro patamares aqui. Deu o primeiro, deu o segundo, deu o terceiro e deu o quarto. Caraca, mas e você perder dinheiro e. E caramba, e se eu errar aqui se mudar o mercado. Já era. Esse tempinho, você já perdeu o timing do mercado, que eu chamo de momentum. Né? É aquele momento de mercado que você não pode perder de forma alguma, tá certo? Então, na entrada da operação, o medo de apertar o botão é muito grande, tá? E isso, como é que você vai, vai corrigir isso daí? Estudo, treinamento e prática pequenininho. Que se você perder, você vai perder pouquinho. Isso tudo nessa ordem, pessoal. Não dá para alterar as ordens. Ah, não tô começando agora, mas eu queria só sentir como é que é o mercado. Vou, galera não entra, o risco tá de você não saber o que está fazendo, né? Eu diria o Warren Buffett, né? E vamos que vamos. Ah, Fred, então só esse, só esse meio aí é, é que o emocional atrapalha? Negativo. No meio da operação também. Muita gente tem a disciplina de virar e falar assim: "Olha, bateu isso, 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 isso. Bum. Ai, meu Deus do céu. E voltou. Ai, meu Deus do caramba. Tô perdendo dinheiro". Pessoal, isso também é emocional. Né? Se você já estudou, já treinou pra caramba, já começou com um pouco de dinheiro e tudo mais, você já está acostumado aos movimentos do mercado. O mercado, o sobe e desce do mercado, ele não vai te assustar. Você vai estar apto para saborear esse movimento do mercado. Então, pessoal, tem muita gente que, por exemplo, está na operação de índice, por exemplo. né? Aí ganha, vou dizer aqui temos é, termos reais aí, vai, né? Ganha 10 reais, por exemplo, pum, sai fora. Puta, ganhei, botei 10 reais no bolso, beleza. Por outro lado, essa mesma pessoa que ganhou 10 reais e tá feliz com isso, nem feliz ela tá, porque foi tão estressante para ela que mesmo ganhar dinheiro, ela sofreu, né? Beleza. Olha, abri a operação. Vamos lá. Hum... Tá, tô ganhando 10, tá, tô ganhando 20, tá, voltei para ganhar 10, tá, tô perdendo 20. Tato tá, perdendo 50, Tato tá, perdendo 200 reais. Não, mas vai voltar, vai voltar, vai voltar. Pessoal, pelo amor de Deus. O cara aceita ganhar 10 reais do mercado, fica feliz momentaneamente por isso. E ele aceita também entregar 200 pratas para o mercado, porque ele acha que vai voltar? Esse é o problema do, emocional no meio da operação. Para mitigar esses problemas, o que, que eu faço na minha sala ao vivo todos os dias, a partir das, 8, das 8h40? Eu entro na operação travado. Eu vou entrar aqui, aqui, né? O meu ganho parcial é aqui e o alvo final é aqui em cima, tá? Beleza? Meu stop está aqui embaixo. Independente de onde eu entrar na operação, esses patamares aqui, ó, entrada, stop, parcial, e alvo final são fixos eu posso entrar aqui eu posso entrar aqui embaixo eu posso entrar aqui em cima perceba que a diferença de um para o outro é igual para quê? para que você não fique né na tentação tá para que você não fique na tentação de mudar a sua operação no meio do caminho isso é que não pode acontecer de jeito nenhum entrou para Day trade se faça um Day trade entrou para ganhar cinco pontos Faça os 5 pontos de dólar. Entrou para ganhar 100 reais? Vá até os 100 reais. Entrou, claro que é sempre importante isso aí. Eu não tem como deixar de, de comentar sobre isso, né? Que você opere sempre com stop. O que, que é o stop? É uma perda que você está lá definido. Não, se essa operação der errado, eu vou assumir o meu prejuízo com tanto reais negativo. Por quê? Exatamente que você não tem... Tenha... Ah, não, mas vai voltar. Não, aí vira achismo. Aí não é mais análise técnica, é achismo, tá? Beleza? E tem também, né, aquela aquele emocional que não é nem o da entrada e nem o de durante a operação. É o cara que entra, pessoal, pela euforia do trade. Isso, para mim, é o pior de todos. Isso é o maior mal do trader iniciante, né? De alguns traders iniciantes, né? O cara precisa no mercado o mercado não está dando operação nenhuma já já vou explicar quando que eu vejo dando operação tá o mercado não dá operação nenhuma mas eu vou fazer uma operaçãozinha não fiz nada hoje já estou aqui no mercado há duas horas esperando e não aconteceu nada e daí você vai ficar no mercado até que ele te aponte uma operação bacana até que ele mostre para você que de fato pode ter uma operaçãozinha ali tá então o trader o, o que é o que eu chamo, a gente chama aqui né é o cracudinho do trade é o cara que precisa fazer uma operação. Não tem essa de precisar fazer operação, tá? Você precisa de operação quando o mercado te oferece uma oportunidade, tá bom? Beleza. É exatamente por isso que eu tô aqui hoje, pessoal, para te tranquilizar e para fazer, fazemos juntos na realidade, né? As operações até que você consiga partir para ataque sozinho. Isso não é que você precisa ir sozinho para suas operações, mas caso você deseje fazer assim, tá? Eu vou te ensinar a pescar ao invés de dar o peixe pronto, tá? Mas a gente pode pescar junto também. Então, tem o menor problema em relação a isso. Pelo, inclusive, eu prefiro que a gente pesque junto, que a gente troque ideia, que você vire para mim lá no meu Instagram, lá no meu YouTube. Pô, Frade, olha que bacana o gráfico de tal coisa. Pô, Frade, olha só como é que o índice está bonito hoje. Pô, mas olha, olha, olha essa opçãozinha aqui, Frade. A gente aprende junto. Né? A gente troca a ideia junto. Isso é o mais importante. Às vezes eu tô vendo, estou focado aqui em dois ativos, mas tem um terceiro dando uma baita oportunidade. Então, vamos se juntar, pessoal. É, é, é muito mais agregador do que né, é, é, disseminador, vamos dizer assim. Né? Desagregador, tá? seria a palavra exata. Tá? Agora, pessoal, olha só, eu preciso falar sério com vocês aqui agora. Tá? Eu preciso agora que vocês se concentrem, porque vai começar a entrega de conteúdo agora. Tá? Eu já fiz essa preparação com vocês E eu preciso agora que de fato Vocês foquem aqui nas coisas que eu vou falar para vocês Beleza? Todo mundo pronto? Aproveito também, quem puder Ver aqui que o PsicoGestor Compartilhou a gente aí, menciona a gente no story Marca a gente lá que a gente vai repostar Também todo mundo, tá certo? Me marca lá, quem como tá o nome da tela aí do cantinho esquerdo de vocês Vem comigo, caso tenha alguma dúvida Que no final eu vou responder todas as suas dúvidas, pessoal E aí galera, tão gostando? Tá legal Comenta aí se tiver bacana. Se você já se, se você já se enxergou em alguma dessas situações que eu falei aqui, se você já evoluiu, você já passou por alguma dessas, dessas situações também, então é muito importante, pessoal. Então, vamos que vamos? A gente tá junto, eu quero ver cada vez mais o pessoal compartilhando a nossa a nossa a nossa teoria aqui. Exatamente. Aqui foi a teoria, pessoal. A gente vai começar a prática aqui agora, tá certo? Então vamos lá, pessoal, olha só. É, outro ponto importante, outro ponto importante, tá? Você não vai receber aqui, se é o que você quer, você não vai receber aqui uma formulazinha mágica para ganhar dinheiro de forma rápida e fácil, não, tá? Na verdade, você vai ter acesso ao único ativo necessário para construir renda sozinho, extra, a curto prazo, médio prazo e longo prazo. Conhecimento, tá? Se você está começando agora, vai descobrir também as técnicas por trás das operações bem sucedidas e como você pode aplicá-las para que você mesmo, sem precisar investir muita grana, logo nesse início, tire dinheiro do mercado. Se você já opera e está em busca de aperfeiçoamento, vai entender os principais conceitos para potencializar os seus ganhos a partir de agora, atingindo mais rápido os seus objetivos financeiros. Pessoal, então só posso falar com vocês aqui mais uma coisa, né? Cadê o nosso slide aí, ó? Vamos pro gráfico então, pessoal. Vou só fechar aqui nossa tela. Vou compartilhar a tela do meu gráfico, minha janela do Profit. Para quem não sabe, o que é o Profit é uma ferramenta gráfica maravilhosa que é a que eu utilizo todos os dias aí na nossa transmissão. E vamos que vamos, gente, ó. Eu tenho alguns pilares básicos, tá? Eu tenho alguns pilares básicos que a gente utiliza aí para ver se de fato tem uma operação ou se de fato não tem uma operação tá vou mostrar aqui para vocês o seguinte a primeira delas pessoal primeiro primeiro patamar de todos as médias móveis pessoal o gráfico assim é claro que a gente consegue tirar informações do gráfico aqui com certeza não tem dúvida nenhuma em relação a isso tá agora pessoal olha só aí agora vai para frente vai para cima como é que como é que funciona vai dar uma pancada para cima vai continuar caindo o que, que eu posso usar aqui para me ajudar a ler esse gráfico? Inclusive, pessoal, esse aqui é o gráfico, para quem não sabe, do índice futuro. Tá? Esse aqui é o gráfico do índice futuro. O que, que eu posso usar aqui para me ajudar, pessoal? Botão direito do mouse. Eu venho aqui em inserir indicador. Venho aqui em médias móveis. Oh, meu Deus. Média móvel. Eu quero inseri-la dentro. Do, dos candles, dessas Barrinhas aqui tudo bem quantos períodos eu utilizo sempre três médias média de 9 do enter vou inserir mais uma média média de 21 períodos dei enter e a última média uma média de 200 períodos então estão as três médias aqui em cima ok beleza pessoal como é que eu vou saber aqui eu vou saber aqui tá é, quais são as minhas médias? A gente tem como saber somente pelas cores delas, tá? Perguntinha para vocês. Quero ouvir de vocês isso daqui, tá? Vamos lá, pessoal. É porque o fundo branco ele vai ele cansa muito a, ele cansa muita visão, pessoal. Por isso que eu tô utilizando o fundo escuro, tá? Oito e no meu canal do YouTube, tá bom, pessoal? Vamos lá, no de Game. É, o que acontece é o seguinte, pessoal. Olha só, pensa que você tem um conjunto universo, tá? Pensa que você tem um conjunto universo de 200 períodos, né? Um conjunto grandão, que vai ficar aqui, ó. Nesse tamanho da minha tela aqui. Um fiozinho de cabelo, um períodozinho. Ele vai influenciar mais nesse período gigantesco? Ou num período de 200 períodos? Ou num períodozinho de 9 períodos? Qual, aonde que... Você chama mais atenção num grupo de nove pessoas ou num grupo de 200 pessoas, pessoal? Se tem um grupo de 200 pessoas indo para a direção para lá e tem só uma pessoa indo para cá, será que a média de quem está olhando isso de longe vai ser para qual direção? Será que vai fazer tanta diferença assim? Não. Um elemento em 200 tem muito menos importância do que um elemento em nove períodos, por exemplo. E aí, pessoal, não à toa a média de 200 é essa daqui. É a que menos se altera, tá? De acordo com um fechamento do gráfico. Percebam vocês que dois dias, dois, em dois períodos aqui, né? Esse aqui é o gráfico de dois minutos, tá, pessoal? Eu vou até colocar aqui a, a, a marca d'água, É o Win V21, é a série vigente do índice, tá? É a série atual. Uh, dois, dias de, dois, dois períodos de dois minutos de muita queda, né? 500 pontos aí em quatro minutos, tá? E a média de 200 quase não se alterou. Então. A gente clica aqui em cima, olha lá, período de 200. Eu utilizo as médias ponderadas, tá, gente? bota a espessura aqui 3 e a de 200 é sempre a minha azul, tá bom? Então, se quanto maior o período, menos a média se movimenta, você acha que essa média aqui se movimenta, essa média aqui se movimenta mais ou menos do que essa outra média aqui? Essa primeira aqui que eu comentei se movimenta muito mais. Olha como é que ela, como é que ela muda de direção rápido. Então, essa daqui é a de nove períodos. Um, um períodozinho tem muito mais interferência num conjunto de nove. Também coloco ponderada, aparência três de espessura, e a cor que eu escolho é sempre a fúcsia. Tá? Isso aí são as combinações nossas aí de mercado, né, pessoal? Cada um tem a sua mania, né? E, oh, desculpa, pessoal, me perdoa, me perdoa. A média de nove não é fúcsia que eu utilizo, não. É a verde, tá? É a verde-limão. Tá beleza, e essa média que ela fica no meio do caminho aí entre a média de 9 e a de 200 é de 21 tá também ponderada. E a cor que eu utilizo agora sim, fúcsia com espessura de 3. Tá beleza, pessoal. Olha só, agora a gente já tem um outro cenário do gráfico. Quando a gente estava olhando aqui o gráfico, olha só, só para vocês terem uma noção, tá, gente. Quando a gente estava olhando o gráfico até aqui. O que a gente acha que vai acontecer? Eu até, né? Vamos lá, vai. Deixa eu pegar aqui esse gráfico. Vou fazer uma, uma maluquice aqui, hein. Vou arrastar ele para um período lá longe. Que eu, não, que eu não quero ver, ó. Até vou deixar ele lá em cima. Para ele ir se mexendo e eu não saber para onde que ele vai. Tá? Beleza, ó? Vamos lá. Show de bola. Começamos aqui a analisar o nosso gráfico. Pessoal, o que acontece é o seguinte. O nosso gráfico começa a puxar para cima. Enrola aqui. E continua para cima, com bastante vigor. Né? A gente pode ver aqui que a gente tem fundos cada vez mais altos e topos também cada vez mais altos. Beleza. Vamos, vamos indo então deixar o mercado aqui mostrar para a gente o que ele vai fazer. Começou a cair. Até aqui, pessoal, tudo bem. Olha só. A gente tem aqui, ou se voltar a subir, um fundo mais alto que os anteriores. E a média está começando a cruzar aqui, pessoal. Olha que estranho. Quando as médias se cruzam, a situação fica um pouco mais complicada. Olha só, cruzou, beleza e tal, já fez um fundinho aqui, fundo mais alto que o anterior. A princípio, continua com direção de alta. Renovou máxima, beleza, show de bola, rapidinho já descruzou e tudo mais. E aí agora enrolou de novo aqui em cima das médias, as médias começaram a flertar de novo. Olha só, a média de 9 começou a se afastar, já voltou para cruzar e mergulhou. Voltou para cruzar e mergulhou, pessoal. Outro ponto importante para vocês. Se, se atentarem aqui, pessoal. Olha só. Quando os, quando os candles eles deixam de estar acima das médias e eles passam a estar abaixo das médias, o que que eles mostram para a gente? Que na média o preço passado foi maior do que o atual. Ou seja, está caindo. Ou seja,. A tendência deve virar para queda. E vamos vendo, vamos vendo, vamos vendo. Opa, não conseguiu voltar para cima das médias, hein? Pode ser que a gente tenha uma queda aqui, fundo mais baixo que o fundo anterior. Se formar um topinho mais baixo que o anterior, então a gente pode ter um sinal claro aí de virada de mercado. Um tentou subir aqui, não conseguiu, fez um topo mais baixo. Um, olha só, mais um topo mais baixo que o anterior. Fundo mais baixo que esse daqui. Agora, isso daqui foi, cruza... foi anunciado por esse cruzamento de média aqui, pessoal. Tá? Beleza? Se essas duas médias cruzarem a média de 200, aí vai ser mais um motivo que eu estou mostrando para vocês aqui que a gente deve acreditar que o mercado vai virar. Tá? Beleza? Então vamos que vamos. Olha só. Opa! Mais uma vez aqui, Kendall vindo para baixo da média. E por que, que esse cruzamento da média de 200 é tão importante, pessoal? Porque, poxa, se nos, na média dos 200 últimos períodos de tempo que eu selecionei, no meu caso, dois, gráfico de 2 minutos, se a média está acima, ou seja, no curto prazo, a tendência é de queda forte. Tá? E aí a gente começa aqui, vamos vendo. Olha só, não consegue nem ser negociado acima da média de 21. Agora começou a ser negociado. Vamos ver. Aqui não teve força, olha só. Vou até colocar a cruz aqui para ficar mais fácil a visualização. Essa máxima que não teve força para romper essas outras máximas anteriores. Não à toa veio aqui e teve força para romper esse fundo anterior. Vamos levando, vamos levando, vamos levando. Olha o quanto, olha o quanto, pessoal. O mercado chegou a entregar aqui. Olha o quanto o mercado chegou a entregar aqui. A gente está falando que esse cruzamento de média aqui, né, não só isso, tá mas o rompimento também desses fundos anteriores. O mercado ele se movimenta em topos e vales topos e vales ou topos e fundos, topos e fundos, né? picos e vales é o, é o termo exato né ou seja se a média cruzou e eu tenho um outro fator aqui me mostrando que realmente eu devo acreditar numa baixa do cruzamento da média né não, dá, não vou colocar na máxima aqui porque a gente só teve o aviso da, da cruz, do cruzamento aqui olha quanto a gente ganhou, poderia ter ganho de dinheiro 870 pontos pessoal em duas menos de duas horas de pregão isso é coisa para bedel tá isso é muita coisa. A oscilação máxima do dia, da mínima até a máxima, que ninguém pega da mínima máxima, foi de 2 mil pontos. A gente pegou 40%, mais de 45%, né? De todo esse movimento em duas horinhas. A gente não precisou ficar aqui, ó, de 9 até as, de 9 até as 18, operando. A gente não precisou ficar aqui 9 horas de mercado esperando. Em duas, a gente pegou 45% do movimento do mercado. E olha só. Ah, Frade, acabou por aqui? Pelo visto, não. Olha onde abriu no dia seguinte. Quem não quis fazer um day 3, que fez um swing 3, olha o que, que viu aí. Aí, beleza. Quando que acende um alerta pra gente? Quando vem fazer um topo mais alto do que o anterior e as médias cruzam. Tá? Ah, Frade, mas pô, aqui já subiu para caramba, né? Eu teria entregue grande parte do meu ganho. Esse, essa máxima, né? Esse cruzamento de média aqui. Se você não sabe aqui, tá? Veio fazer um topinho aqui mais alto que o anterior. Veio fazer um topinho aqui mais alto que esse anterior. Se você também não saiu aqui, pô, vários sinais que o mercado está te dando. Isso só com um indicador: são as médias móveis. Né? Se você não, não, não ouviu esse cruzamento aqui, se você não ouviu esse cruzamento da média de, de baixo para cima dos candles, das barrinhas verde e vermelho, se você não ouviu esse, esse rompimento dessa máxima anterior, pô, pessoal, pelo amor de Deus, digamos que tenha saído aqui. Mesmo assim, desde que cruzou a média, você ainda sai com 500 pontos no bolso, pessoal. Você chegou a ganhar 800, mas você saiu com 500. Está ruim aonde, meu Deus? Beleza, vamos ver um pouquinho mais. Só mais um exemplo aqui de cruzamento de média, né? Olha que cruzamento bonito, hein? Muito verticalizado. O ideal é sempre cruzamento da média menor para maior. Média de 9, no caso, é verdinha, pela média de 21. Né? Veio para cima aqui. Vamos ver se vai fazer um topo e um fundo ascendente. Belíssimo topo, hein? Belíssimos topos, hein? Nem nem descansa, só sobe, só sobe. Veio fazer um fundinho aí. Vamos ver se daqui para frente vai renovar essa máxima aqui. Não renovou. Aqui o, que, que, o que, que me alerta, pessoal? Olha só. Eu espero que esteja ficando claro para, para os iniciantes, tá, gente? A ideia aqui é atender 100% vocês. Né? Opa! Canalzinho de baixo aqui. Topo mais baixo que o anterior e fundo também. Médias cruzaram, tentaram descruzar, mas voltou a cruzar para baixo. Se romper essa média de 200, pode ser que a gente tenha alguma coisa aqui. Vamos ver se vai romper. Percebam vocês, vou dar uma outra dica aqui. Hoje eu estou entregando tudo para vocês, pessoal. Pelo amor de Deus, hein? Para cair Ó, em três candles, caiu 250 pontos. Para subir 170, precisou de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 candles. Ou seja, demora para subir, sobe pouco, mas quando cai, cai com muita pressão. O que, que é isso? A gente tem um jargão de mercado que fala, né? Que o mercado, nesse caso, está subindo de escada e caindo de elevador. Olha quantas informações a gente passou aqui hoje, hein? Tá passou? Não, está passando que está só no início. Voltou aqui para cima, beleza? Vamos ver se vai voltar a cair. Olha isso, pessoal. Aí, galera, sinceramente, perdendo essa mínima aqui, eu já faço uma, uma venda, porque vai estar tá abaixo das médias, vai sugerir que essas médias se cruzem e vai ter confirmado esse topo mais baixo que os anteriores, né? Então, vamos ver para que lado que o mercado foi depois daqui. Acabou, acabou. Olha aqui. Quem entrou no rompimento dessa mínima aqui, ó, já tirou 120 pontinhos no pior cenário, tá? No pior cenário, tá? Voltou lá para cima, para minha entrada. Show de bola, já fiz a parcial, voltou no preço de entrada, é de no bolso. Beleza. Menos do que de 800 mais 120 pontos no bolso. E olha só, aqui me liga o sinal de alerta. Por quê, pessoal? Topo mais alto que o topo anterior. Média cruzou de baixo para cima, muito inclinado. Para mim, a maior probabilidade do mercado agora é começar a puxar para cima. Ah, frade, mas olha só, a gente só está usando, tá usando média móvel. Eu queria mais algum indicador, Frade. O que, que você me sugere? Vamos então para o meu, meu segundo indicador que eu utilizo aqui para confirmar a minha, minha leitura. Né? É o volume financeiro. O botão direito do mouse. Inserir indicador, volume financeiro. Ah, eu acho do volume financeiro concordo, desculpem. Eu vou colocar o volume em outra janela, para não ficar muito poluído o no nosso gráfico. tá Ok. Tudo bem, vamos lá. A gente tem aqui o nosso gráfico, a gente tem também o volume financeiro, tá? Agora eu vou te perguntar uma outra coisa, tá? Se a gente usar médias móveis aqui no, nos candles, nessas barrinhas aqui, por que a gente não pode usar uma média móvel também no volume? Para a a média do volume. Como é que o volume tem se comportado, pessoal? Média móvel. Vou colocar onde? Em cima do volume. Eu gosto de utilizar uma média móvel de 20 períodos, tá? 20 períodos para mim fica bem interessante. Eu venho aqui, mania minha de novo, tá? Meu tipo de meu tipo de, de, de torque aí, vamos dizer assim. Eu gosto de deixar essa média em amarelo com 3 de espessura também, tá? Beleza, legal. Oh, meu Deus, que meu mouse. Vamos lá, pessoal. O que, que eu começo a enxergar aqui? Como é que eu posso enxergar isso que, tá, que vai acontecer aqui agora, pessoal? Vocês estão percebendo que aqui embaixo, cada barrinha dessa é o volume financeiro negociado, tá? É o volume financeiro negociado nesse período de dois minutos que eu escolhi aqui, tá? Vocês conseguem identificar isso daqui? Se sim, já é um ótimo passo, é um primeiro passo. Aqui, quando o ativo estava caindo, o que, que acontecia, gente? As barras de volume que mais chamavam a atenção. Quais eram? Eu quero que vocês me respondam. Eu quero ouvir de vocês. Quais são as maiores barras aqui e quais que aparecem com mais frequência? Dentro desse meu circuito oval, me respondam vocês aí. Vamos lá. Uma barrinha vermelha, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 barras vermelhas. Ô tá? Frad, e o que são essas barras brancas aqui? As brancas são candles que fecham nos mesmos patamares tá? dos candles anteriores. Então não é um volume nem de compra nem um volume de venda. Gente, para quem está começando, o melhor é estudar bastante depois simulador e depois como é pequeno em ações essa análise gráfica que eu estou passando para vocês aqui é o seguinte pessoal essa análise aqui ela é só a análise do conteúdo tá do ativo a análise essa análise pode ser feita em ações em criptomoeda pode ser feita em qualquer produto em qualquer ativo em qualquer papel tá? ela não necessariamente precisa ser em futuros eu estou usando o gráfico do índice futuro que é o gráfico que eu estava aqui no meu gráfico Posso voltar, posso passar a fazer em ações também. Ela serve para tudo, olha só. Foi 100% agora. Vermelha, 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 vermelha. Venda, venda, vermelhas, vendas. Tá? Beleza, pessoal? Então, beleza. Aqui, se eu puxar esse mesmo circuito oval aqui para cá, para o momento atual. Ah, e acima da média, né? Uma venda, duas, três, quatro, cinco, seis sete barras vermelhas acima da média horas de compra uma duas três quatro cinco seis sete barras de compra contra 14, sei lá se não me engano de, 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 de venda tá agora e, e acima da média estão só três né só três aqui por exemplo tá certo agora pessoal o que, que eu posso mostrar para vocês aqui olha só olha só o que, que a gente tem aqui como atenção tá Olha só, temos uma barra vermelha grande, beleza. Mas temos uma da mesma altura de, de compra. Três seguidas de compra, três seguidas de venda. Uma de compra, uma de venda. Duas de compra. Uma de venda pequenininha. Uma de compra acima da, é, na média. Uma abaixo, outra maior ainda. E as de venda, ó, sumiram. No mesmo momento em que as médias cruzaram e no mesmo momento em que esse topo veio ser acima desse topo anterior. Pessoal, coincidência? Acho que não, né? Vamos ver o que vai acontecer daqui para frente? Vamos ver? Vamos ver se o mouse vai deixar aí, vai permitir. Olha só, pessoal. Meu palpite é que vai voltar a subir. Até que prove o contrário. Segurando na média. Rompeu a média para baixo aqui. Onde seria a minha compra aqui, pessoal? Eu vou comprar onde? Quando confirmar que vai romper esse topo. No rompimento do topo. Abriu uma operação? Não abriu. Voltou a ter volume vendedor alto. Comprador alto. Vendedor maior ainda. Opa. Veio para baixo da média. Média cruzou. O que, que eu vou fazer aqui agora? Vou abortar minha operação. Não rompeu esse topo anterior. Não me deu motivos para acreditar que ele ia continuar subindo. Congestionou. Respeitando maravilhosamente bem esse canal como, uma como um suporte. E agora veio renovar fundo. Ou seja, aborta aquela leitura de virada de mercado. Voltou a apontar para baixo. Volumes vendedores voltaram a ser mais fortes. Deixa rolar. Olha o que aconteceu. Detalhe, pessoal: esse fechamento foi exatamente em cima da minha margem inferior desse canal de baixa. Rompeu agora e continuou caindo. Agora, pessoal, percebam vocês: os volumes compradores voltam a chamar a atenção. tá? E essas máximas foram maiores do que as anteriores e as mínimas também. Tocou aqui nesse, nesse, nessa margem do canal, rompendo esse topo. Se o volume confirmar, eu posso ter uma operação. Não testou o topo anterior. Não testou o topo anterior. Renovou essa mínima aqui e veio abaixo dessa. Descarto o que eu falei anteriormente com vocês: não vou ter mais cabeça de compra. Olha só: o mercadinho começou a animar. Muito lateralizado. Outra dica que eu dou para vocês, pessoal: quando as médias começam a se cruzar várias vezes no curto prazo, sai fora. Sai fora. Não faça nada. Não faça nada. Porque o mercado mostra certa indecisão. Se as médias estão né, se cruzando de baixo para cima, de cima para baixo, o tempo inteiro, pessoal, o que que isso mostra para gente? Que nem o mercado sabe o que está fazendo. Então a gente espera, deixa o mercado pegar uma direção aí. A gente aceita perder o primeiro movimento. Opa, veio para baixo, beleza, tranquilo. As médias se cruzaram aqui, o volumeão, o vendedor veio gigantesco. Perdendo essa mínima aqui, eu posso ter uma venda com um alvo aonde, galera? Aqui na minha margem inferior, como veio fazer aqui. Vamos ver se vai romper essas mínimas aqui. Rompeu a mínima aqui, com confirmação do volume, e aonde é parou? Onde eu falei que era o alvo? Na, né, próximo dessa margem inferior. Pessoal, não deu outra, foi feliz, foi feliz até lá, olha que perfeito. Aí volta para cima depois, depois dane-se, meu alvo era aqui embaixo. Foi testado aí, a operação rolou e tende a, tende a voltar onde? Pessoal, suportes e resistências, é o terceiro tópico que eu queria falar com vocês. Falamos de médias móveis, falamos aqui do volume financeiro aqui embaixo, com média móvel também, e agora eu tô falando com vocês aqui de rompimentos. Rompimentos confirmados pelo volume. E olha que beleza. Olha onde segura. Exatamente na minha margem do canal. E vai segurando. E esse canal ele vai sendo respeitado. Vamos ver se mais alguma vez. Hum, caramba. Vamos ver se mais alguma. Olha, ele foi iniciado só pra gente ter uma noção, tá? Uh, dia 14 de setembro, ao meio-dia e 40. Eu vou deixar ele lá, vou deixar esse canal lá. Se afastou, beleza? Foi lá pra trás. Tranquilo, beleza. Vamos indo, vamos indo, vamos indo. Vamos indo. Vamos indo, vamos indo. Vamos indo. Vamos indo. Olha aqui, ó. Por isso aqui é horrível. Ô meu Jesus! E aí, rapaz! Isso aqui é horrível, ó. Que são as... Lembra que eu falei com vocês? Que são as meras se cruzando aqui a todo instante. É topo mais alto que o anterior. Depois faz um fundo mais baixo que o anterior. Mercado horroroso. Vamos deixar o mercado levar. Vamos lá. Começou 14 de setembro, meio dia e 40. Mercadinho feio demais no dia... Que dia que foi esse aqui? 17 de setembro. Média se cruzando. Mercado bem lateral. Ah. Caramba, pessoal. Galera, tracei esse canal aí a Bangu, tá? É só saber sobre suportes e resistências, tá? Não é. Não é que depois, do dia 17, meio de 40, no gráfico de dois minutos, né? Meu celular até ficou embaixo bacana, até caiu aqui. que veio respeitar esse canalzinho aqui no dia 20 de setembro, na primeira meia hora do mercado, perfeitamente? Pô, oh, pessoal, pelo amor de Deus, 44 minutos de canalzinho sendo respeitado perfeitamente. Quando a gente traçou lá atrás. Galera, se vocês não acham isso lindo, eu não sei o que achar. Perfeito, sensacional. Olha isso, gente. Eu juro que eu não sabia, tá? Tanto é que eu virei várias vezes o gráfico lá para trás, exatamente para fugir desse. Ah, mas o Fred já sabia. Mais uma vez, mais uma vez, topo. Voltou ficou enrolado em cima da margem superior, suporte e resistência. Resistência rompida vira o quê? Um suporte. Quando você passa do teto, o teto da sua casa vira o quê? O chão da casa de cima, tá? Beleza. Vamos lá. Vamos lá. Vamos ver, vamos ver. Aqui, daqui para frente eu acho que não volta não, tá? Daqui para frente não volta mais não, se não me engano, né? Olha só. Pessoal, já aconteceu, já aconteceu o que eu queria que acontecesse. Já aconteceu o que eu queria que acontecesse. Era para vocês verem como o mercado respeita de fato, como é respeitado, né, o patamar, patamar de suporte e resistência. Ah, Frade, mas pô, tem mais algum, tem mais alguma dica aí que você pode dar? Tem mais alguma, alguma, artimanha aí de mercado que pode corroborar aos seus indicadores? Pessoal, o que acontece é o seguinte, tá? Tem que tomar cuidado com o seguinte: quando você, eu sempre dou esse exemplo, né? Se eu tiver perdido, por exemplo, galera. Se eu tiver perdido, por exemplo. Já vai, já vai estar lá embaixo, já. Tá? Já era. Se eu tiver perdido, por exemplo, pessoal. Tô numa cidade que eu não conheço, tô viajando com a minha família e tudo mais. Eu, eu acho que é para pegar a esquerda aqui e depois a direita. Aí eu vou pegar o mapa que tem aqui no... O guia quatro rodas que tá aqui no porta-luvas do, porta do carro. Ah, não. Tá mandando pegar a direita e depois a direita. Amor, e aí? O que você acha, hein? Ah, não, eu acho que é direito e depois esquerda. Minha sogra, qual o caminho que eu devo seguir, hein? Ah, eu lembro de, de uma rua parecida com essa aqui em 72, quando eu vim com seu sogro. Ah, é, esquerda esquerda. Aí você para na rua, vira pro cara que tá caminhando e fala assim: pô, meu irmão, tudo bem? Como é que vai? Cara, como é que eu faço para ir para tal lugar? Aí o cara fala: ah, não, você tem que voltar aqui. Você tem que voltar aqui essa puta caramba e a hora que eu faço o que isso quer dizer quando você pega várias fontes de consulta a chance de você ter sinais contrários é muito grande tá é muito grande então o que é importante vocês frisarem pessoal o que é muito importante vocês frisarem pessoal olha realmente aqui eu vou usar os indicadores que melhor combinam entre si e que eu tenho uma taxa de acerto melhor tá fora esses aqui Fora esses aqui, eu ainda utilizo o indicador de índice de força relativa, o IFR, o Relative Strength Force, né? que ele, ele oscila entre 0 e 100%, e entre o 30 e o 70% são, são marcas importantes. Por quê? Deixa eu configurar ele aqui. Ah, caramba, caramba, caramba! Deixa eu cadastrar ele aqui. Aparência. Eu queria deixar essa linha aqui mais clara para vocês, tá? É, bom, vamos aumentar um pouco a espessura aqui para mostrar. Gente, vamos lá de novo, voltar lá para trás. Isso aqui é só para só dar uma ideia, ideia para vocês, tá? Eu quero antes, eu quero antes. Algo que a gente não viu ainda, beleza. Pessoal, o mercadinho aqui em queda forte, tá? Beleza, aqui vem fazer um topo mais alto que o topo anterior, tá? É, vamos deixar o mercado rolar e tal. Qual é a principal ideia do IFR? Quando ele chega em 30 ou inferior, ele apresenta uma sobrevenda. Ele está mais vendido do que o mercado deve interpretar. E quando ele chega tá? lá em cima, dos 70 para cima, tá? ele deve, teoricamente, ele deve dar uma regressãozinha, deve voltar a cair, tá? Então, quando eu coloco aqui em 70, ó, Olha só, pessoal, só para vocês terem uma noção, tá? Quais foram as vezes que ele ultrapassou o 70? Que a gente consegue identificar. No meio da minha tela. No meio da minha tela. Tá? No meio, um pouco antes. Foi aqui, ó. 70. Olha lá do lado, 70. Dia 31 de agosto. O que aconteceu depois? Tava sobre, sobrecomprado, né? Vral para baixo. Tô, não tô nem nas médias, tá? Tô olhando só o IFR. Depois, ó. Antes disso, foi aqui, ó. Nessa região, o que aconteceu? Tinham dois topos lá em cima. O que aconteceu? Fral, 900 pontos em 22 minutos, tá bom pra você? Beleza. E quando ele chegou embaixo de 30 aqui, pessoal, olha só. Embaixo de 30, ele fez uma pequena recuperação. Pequena tá? recuperação de 170 pontos. Depois ele caiu 130 Tá, tá, tá positivo ainda, tá? E depois ele veio subir aqui, ó, 470 pontos, tá? Beleza, vamos lá pro 30, então, de novo. Lá atrás, no início do gráfico, aqui, ó, pessoal, quando ele veio pro 30, ó, o que aconteceu aqui, gente? Né? Subiu 170 pontos, caiu 35 pontos e depois estourou... Ai, meu Deus e depois estourou para cima aqui, 400 pontos para cima. Isso, pessoal, é só é só não estou nem olhando, não estou olhando o gráfico, não estou olhando as médias móveis, não tô olhando se, se o volume tá bacana, se não tá, não tá bacana. Isso aqui, pessoal, é só uma palhinha para vocês, tá? Então, pessoal, eu vou voltar aqui agora pro meu pro meu para minha, caraca, minha apresentação de PowerPoint, compartilhar a tela. Uma apresentação de slide. vamos lá vamos voltar aqui então tá, e aí gente, eu quero dividir a minha tela aqui, só a minha cara minha cara metade e metade o, a apresentação para vocês tá, gente eu espero que pra você que esteja começando, você saia, fala, saia agora e fala assim, porra não é pra sair totalmente não, que eu te aconventar daqui a pouco você pare agora pra pegar uma água, vai no banheiro, vai dar uma respirada Assim, porra, cara, olha só, cara. Funciona, cara. Dá para ganhar dinheiro. Eu vou ter lá no passado aqui, a gente finalizando junto aqui. Eu fui mostrando junto para vocês como é que funciona a leitura, cara. Pô, até que o Fradão tem. né tem, Funciona o que ele falou, né? Faz sentido o que ele falou. Não é um negócio de maluco, não é um bicho de sete cabeças, né? E isso é só o início, pessoal. Isso a gente fez em uma hora e meia, tá? Você imagina quando a gente tiver nossas cinco, seis aulas. Enfim, não vou, não vou dar mais não vou dar dica, não, tá? não vamos mais dar dica não porque senão o pessoal vai acabar brigando comigo tá é, então assim isso é só uma palhinha de tudo o que a gente tem para apresentar para vocês tá gente então é, quero ouvir de vocês aí, e aí deu para entender deu para entender ficou clara a explicação médias móveis é, volume financeiro etc pelo amor de Deus gente isso foi Pô, e como suportes e resistências, né, pontos importantes de mercado, continuam sendo respeitados depois. Né, gente? Então, olha só. Eu espero que todo, para todos vocês tenha ficado muito claro. A gente tem o nosso grupo do WhatsApp, tá, gente? Então, pessoal, é, vai ter o grupo do WhatsApp. É, é só vocês clicarem aqui em algum lugar da tela de vocês, aqui, tá certo? Entrar no grupo, vamos trocar ideia, vamos bombar. Vai ter muita coisa bacana para vocês também, tá? O Zé Rodolfo mandou agora chofra, dá um top. A Ângela mandou, adoro, adorei. Adorei. O Carlos Miranda falou, valeu. Porra, demais. É, tô de olho aqui, esperando a live do Tiagão também. Show, show, beleza. Olha quanta gente bacana, gente. E ó! Pessoal, Tiagão Alvaranga antes de ações da XP, vai chegar aqui já já, às 19h30. E muitos desistem de, de, de aproveitar as inúmeras oportunidades do crescimento financeiro na Bolsa de Valores por pensarem que precisa se dedicar muito tempo do dia lendo gráfico. A gente se dedicou aqui agora uma hora, e, uma hora e 15 minutos, uma hora e 13, vai. E olha quanta coisa a gente já conseguiu tirar do mercado. Né? O gráfico não precisa ser muito complicado. tá? Minhas médias são médias de uma vez, é, ponderadas de 9, 21 e 200. Nessa aula do Tiagão, pessoal, olha só. Vocês vão entender como usar uma das modalidades mais famosas de trading para colher resultados reais ao longo do tempo, sem ficar dependente aí de ganhos diários ou gastar tempo analisando o gráfico toda hora. Você vai saber sim como fazer uma boa análise técnica alcançando autonomia e confiança para investir para o seu futuro. Se livrando da ansiedade e do medo de levar prejuízo. Pessoal, agora eu peço um favor para vocês. Deixa o seu joinha aí, dá o seu like, tira uma foto aqui, ó. Vamos tirar uma foto aqui, nossa, ó. Vamos fazer uma, uma, uma cara bacana aqui. Tá? Ó. Tira a print aí agora, ó. Olha que beleza. Deixa eu ver aqui no, na outra tela como é que tá bacana. Ó, tira aqui então. Rock and roll, mercado financeiro, vamos arrebentar de ganhar dinheiro do mercado. Marca a gente, marca Frade Game, marca Thiago Alvarenga Thiago, marca Zé Rico Oficial, marca Marta Matsumura, XP Investimentos, Cria Corretora e rico, e rico com você. Tá bom, gente? Tamo junto, pra cima deles e agradeço demais, demais, demais o tempo de vocês. Muito obrigado, pessoal. Beijo grande e intervalinho rápido pra já já vocês arrebentarem demais com o Thiagão. Valeu galera, para cima deles, um abraço, tchau tchau.